neste momento, todos se preparando aqui para o encerramento da prova. Se aproximando. Se posicionando. Olha aqui. Valendo, Júlio. Foi. Júlio. 1.083, eu vou comprar CV aqui, foi dinheiro, vou levar CV. 2, 3. Uma salva de palmas. Entregue por tempo. Abraço da esperança aos moradores da segunda travessa do Frio, aqui do bairro Canalheiro. Aí inaugurada a Praça da Esperança aqui no Canalheiro. Físicos. Uma praça que estará atendendo vocês, valorizando as moradias mais dignas que os moradores. Aí, perfeito. Mais uma praça. Uma praça diante de vocês. Com muito amor, com muito carinho. Agradecemos mais uma praça.